1979, Marshall, Dakota do Norte, Estados Unidos. Val Johnson, xerife do condado de Marshall, estava de plantão à noite, não muito longe da fronteira da Dakota do Norte. Quando, por volta das 1h40 da madrugada, ele observou uma intensa luz através da janela lateral da sua viatura policial. Devido à altura em que ela se encontrava, o policial pensou tratar de um pequeno avião com as luzes acesas, preparando-se para pousar. Ele conduziu seu veículo para a estrada, virando à esquerda. Entretanto, em uma estrada próxima, com o intuito de se aproximar do objeto a fim de identificá-lo com clareza, repentinamente a estranha luz, que se encontrava a aproximadamente 1 milha e meia, aproximou-se muito rapidamente do veículo, posicionando-se sobre a viatura. A luz era intensa. Era tão intenso que Johnson teve sua vista ofuscada rapidamente. Em seguida, ele ouviu um barulho como se o para-brisa do automóvel estivesse quebrando. Pouco depois, o policial perdeu a consciência. Aproximadamente 30 minutos depois, por volta das 12h20, o xerife Johnson recobrou o sentido. Seu veículo estava parado no encostamento da rodovia. Ele sentia-se lento e instável. Logo entrou em contato com o rádio, solicitando a ajuda de outros policiais que estiveram em áreas próximas. Um deles chamou uma ambulância que o atendeu. Os paramédicos constataram que o policial encontrava-se em leve estado de choque, apresentando os olhos irritados, como se tivesse sido exposto à luz de solda elétrica. Análises posteriores do local e do carro e no carro do xerife revelaram evidências físicas interessantes. No veículo havia danos peculiares que não havia antes do episódio. Um farol interno posicionado próximo à porta do motorista estava danificado em quatro pontos no lado esquerdo. Havia também uma rachadura no para-brisa no lado do lado do motorista, que vinha de cima para baixo, com aparentemente quatro pontos de impacto. O relógio interno estava funcionando, mas 14 minutos atrasado. O cabo da antena que existe no capô do veículo estava desdobrado em 6 polegadas a 6 polegadas da base, em um ângulo de 60 graus. Outra antena, situada perto do para-brisa, no lado esquerdo, estava dobrada em um ângulo de 90 graus, perto do topo. Essencialmente, todos os danos do veículo ocorreram do lado esquerdo. O episódio foi investigado tanto pelo Departamento de Polícia quanto por ufólogos do Center for UFO Studies, CUFUS. Ambas as investigações excluíram a possibilidade de fraude por parte do xerife Johnson e colisão com pequenas aves. Especialistas da Ford Motors, o veículo utilizado era um Ford LTD, ano 1977. O engenheiro da Honeywell examinou os danos do veículo e encontrou detalhes interessantes. Um deles, Meridan Fresh, especialista em para-brisa da Ford, declarou que, após vários dias de reflexão sobre os padrões de rachadura e a sequência aparente de fraturas, ainda não tem uma explicação para o que parecem ser forças internas e externas que atuaram quase simultaneamente. Eu posso concluir que as rachaduras eram de origem mecânica desconhecida. Nenhuma causa pode ser detectada para o relógio estar 14 minutos atrasado. O dano peculiar na antena e outras evidências físicas encontradas. O olho de Johnson sarou rapidamente, não ficou qualquer sequela decorrente do contato. O relato do xerife deixou claro o que ocorreu naquela noite. Aqui é o xerife Johnson. Depõe em relação ao incidente que aconteceu em 27 de agosto de 1979, às 1h40 da madrugada, na seção oeste do condado de Marshall, aproximadamente 10 milhas a oeste de Stephen, Minnesota. Este oficial estava em patrulha de rotina, descendo a oeste pela rodovia 5.
Eu peguei a interseção entre a rodovia 5 e a estadual 220. Quando eu olhei em direção ao sul da 220 para checar o tráfego, eu percebi uma luz muito intensa, com 8 ou 12 centímetros de diâmetro. E a 3 ou 4 metros do solo, as bordas eram muito definidas em primeiro. Eu primeiro pensei que talvez fosse uma aeronave com problemas, pois parecia que estava com as luzes de aterrissagem ligadas. Eu me dirigi para o sul, na 200. Eu dirigi por 4 km quando a luz interceptou meu veículo, causando os danos no farol, procurando, perfurando a lataria e danificando as antenas do veículo. Neste ponto, na interceptação da luz, eu perdi a consciência por aproximadamente 39 minutos. Neste ponto da interseção, minha viatura procedeu a sul, aproximadamente 260 metros. Numa altura, os freios foram acionados por força desconhecida por mim, pois não me lembro de ter feito isso. E eu deixei marcas pretas na rodovia até o local onde o carro parou, no acostamento. Às 2h19, eu irradiei um 1088, código informando que o oficial precisava de auxílio. Para meu assistente Warner, Warren, ele enviou um oficial de Stanford e veio até mim e conduziu a situação da melhor forma. Ele chamou a ambulância e me transportou para o hospital Warren para exames complementares, raio-x e observação. Na hora em que o oficial chegou, me queixei que tinha os olhos muito doloridos. No hospital Warren, foi diagnosticado que eu tinha um caso de queimadura por solda nos olhos. Meus olhos foram tratados com alguns colírios e bandagens adesivas e instruções para mantê-los em descanso por aproximadamente 24 horas. Às 11 horas, o xerife Dennis Breck, meu chefe, me levou para minha residência em Oslo e transportou-me até um oftalmologista em Grand Forks, Dakota do Norte. Ele examinou meus olhos e disse que eu tive alguma irritação nas proporções internas do olho, que poderiam ser causadas por algum tipo de luz intensa após a escuridão. Isso é tudo que eu tenho a acrescentar, exceto que o meu relógio dentro do veículo e meu relógio de pulso mecânico ambos apresentavam 14 minutos de atraso. Trans-en-Provence, França. Na tarde de 8 de janeiro de 1981, uma estranha aeronave pousou numa fazenda na vila de Trans-en-Provence, na região de Var, França. Traços físicos marcaram o solo. Esses indícios foram coletados pela Gendarmerie, polícia francesa, meio de 24 horas depois do ocorrido, logo analisados por diversos órgãos franceses. Os resultados mostraram que algo incomum havia ocorrido. O caso foi investigado pelo grupo de estudo de fenômenos aeroespaciais não identificados, GEPAN, criado em 1977 pelo Centro Nacional de Estudos Espaciais, CNES. O primeiro investigador do caso foi Jean-Jacques Velasco. A testemunha foi o fazendeiro Renato Nicolai, 55 anos, dono da propriedade onde o OVNI pousou. Pensando tratar-se de um aparelho experimental militar, Nicolai relatou o ocorrido da Gendarmerie à polícia francesa no dia seguinte. Os policiais interrogaram o fazendeiro e recolheram a amostra do solo e vegetação. A GEPAN foi notificada no dia 12 como parte do acordo de cooperação entre as duas agências. Outras coletas de material e medições ficaram a cargo da GEPAN. Todas as amostras foram analisadas em laboratório. O primeiro relatório mais detalhado foi publicado pela GEPAN em 1983, e o relato do caso, através de suas testemunhas principais. Enquanto a nave continuava a descer, eu me aproximava à linha e me aproximava e tinha uma ótima visão da sua parte de cima. Para mim, ela estava pousando. Naquele momento, a aeronave começou a emitir um som diferente, constante. Então, ele começou a subir de novo e, quando estava na altura das árvores, disparou na direção nordeste. Quando ela estava subindo, pude ver quatro aberturas debaixo dela. Não saía fumaça ou fogo de lá. Ela levantou um pouco de poeira quando decolou. Eu estava a 30 metros do local do pouso. Eu fui até lá e vi uma marca redonda de 2 metros de diâmetro. Em alguns pontos do círculo, haviam marcas. A nave tinha a forma de dois pratos sobrepostos. Deveria ter uns 1,5 metro de altura. Sua cor era opaca. Quando ela levantou o voo, vi duas peças redondas que poderiam ser o trem de pouso ou pés. Tinham também dois círculos que pareciam portinholas. As amostras de solo da alfafa coletadas no local de pouso, assim como a amostra de controle retirada a várias distâncias do epicentro, passaram por várias análises da Universidade de Toulouse, Médici, e do Instituto Nacional de Pesquisa Agrônoma, INRA. O caso
de tipologia C2 é considerado o mais bem documentado cientificamente. Alguns resultados científicos incluem marcas ainda se mostravam perceptíveis 40 dias depois do evento. As marcas no solo indicavam que alguma força mecânica forçou a superfície. O calor térmico, provavelmente no momento ou após o choque com o solo, chegou a 600 graus. O pigmento da clorofila com amostra nas amostras de folhas foi reduzido entre 30% e 50%. As folhas mais novas foram menos afetadas, ficando apenas com características de folhas mais velhas. Não foram encontradas resíduos de radioatividade, mas sim alteração do campo eletromagnético. Com respeito aos exames bioquímicos, foram realizadas análises de fatores de fotossíntese, lipídios, açúcares e aminoácidos. Foram encontradas várias diferenças entre as amostras, dependendo da distância do epicentro. O cientista Michel Bounais, do INRA, descobriu mutações bioquímicas. Segundo informou em 1983, as folhas jovens para jornalistas franceses em 1983. Bounais afirmou que, do ponto de vista anatômico e fisiológico, elas têm todas as características de sua idade, mas elas apresentam as características bioquímicas de folhas mais velhas. Isso nos lembra que não sabemos nada de nosso planeta. Em um relatório publicado no Journal of Scientific Exploration, Bounais concluiu assim: não é o objetivo do autor identificar a exata natureza do fenômeno observado em 8 de janeiro de 1981 em Transe, em Provence, mas pode-se concluir com certeza que algo em comum ocorreu de forma consistente com uma fonte eletromagnética. A mais notável coincidência é que, ao mesmo tempo, o físico francês J.P. Petit traçou equações que levou anos mais tarde à evidência de que aqueles objetos voadores poderiam ser impelidos a voar em altas velocidades, sem turbulências nem ondas de choque, utilizando força a partir de efeitos magneto-hidrodinâmica de Laplace. Hudson Valley, Nova York. Próximo da meia-noite do dia 31 de dezembro de 1982, Edwin Hansen, um capteiro de 55 anos, retornava para sua casa em Kent, Nova York, quando ele viu luz sobrevoando a estrada logo à sua frente. A princípio, pensou tratar-se de um helicóptero iluminando o chão com um feixe de luz, mas quando se aproximou, não ouviu barulho algum. As luzes começaram a fazer lentos e pequenos círculos, movendo-se juntas como se fosse parte de um só objeto. Ele tentou ver a forma do objeto daquelas luzes. Ele desejou que o objeto se aproximasse, e qual não foi a surpresa que seu desejo tornou-se realidade. O feixe se apagou e as luzes começaram a descer na direção do carro de Hansen. Ele tinha a forma de um bumerangue, com luz por toda a sua vértice. Todo o seu vértice era tão grande que cobria todo o céu, relatou Hansen. A luz ficou tão intensa que Hansen teve que cobrir os olhos. Mais uma vez, o feixe de luz iluminava a estrada, chegava mais perto do seu carro. Totalmente aterrorizado, ele balbuciou e desejou que o objeto se afastasse. Então, vozes que não eram minhas surgiram na minha cabeça, e uma voz doce me disse para ficar calmo. O objeto mudou de direção e Hansen acelerou, ultrapassando outros carros que haviam parado no acostamento para ver o enorme objeto. Pouco tempo depois, um policial da cidade de Kent viu de sua casa o mesmo objeto. As luzes pareciam estar conectadas a algum objeto sólido em forma de V ou de bumerangue. As luzes muito fortes iluminavam todo o chão em volta das testemunhas. Nunca vi nada assim, mas certamente não é nenhum tipo de aeronave conhecida. Esses foram os primeiros avistamentos em um dos mais extraordinários eventos ufológicos da história. As repetidas aparições de enormes objetos sobre a cidade de Nova York e Connecticut foram milhares de testemunhas. O principal investigador foi Philip Imbrogno, um professor de ciência da escola de White Plains, Nova York. Imbrogno entrevistou dezenas de pessoas e foi inclusive testemunho de um OVNI por duas vezes. O primeiro avistamento ocorreu no dia 5 de outubro de 1984, às 1 hora da madrugada, quando ele e Fred Dennis retornavam do encontro com algumas testemunhas. Eles viram um enorme objeto em forma de semicírculo. O objeto apresentava 6 luzes azul amareladas. A segunda vez foi em 21 de março de 1985, quando Imbrogno viu um objeto em forma de bumerangue. Um dos mais dramáticos incidentes foi a onda ufológica de 2 horas e meia, que ocorreu no dia 24 de março de 1983. O primeiro avistamento teria sido de um executivo em Bedford, Nova York. Ele teria visto luz em forma de semicírculo através de algumas árvores. Não havia barulho algum.
Depois de 5 minutos, ele entrou na sua casa para chamar sua família, mas quando saíram, as luzes haviam desaparecido. Meia hora depois, em Carmel, 3 quilômetros de distância de Bedford, 4 pessoas viram um semicírculo formado por 2 luzes vermelhas e brancas e uma estrutura escura onde as luzes estavam conectadas. As luzes estavam sobre algumas árvores a pouco mais de 300 metros de distância. Elas se distanciavam e sumiram de vista. Mas logo outra família viu o enorme objeto através de binóculos. Quando o OVNI se distanciava, eles puderam ver a sua forma de triângulo. O mais impressionante foi o momento no qual o objeto disparou em direção do solo. Um raio de luz e uma esfera avermelhada surgiu e disparou logo em seguida. No período de 30 minutos surgiram vários relatos em 2 localidades distantes a 25 km dos primeiros avistamentos, em Millwood e Yorktown. Mais de 1000 pessoas viram um enorme objeto em forma de V, cheio de luz sobrevoando carros e casas. Ele descia a até 200 metros de altitude. Muitas testemunhas ficaram impressionadas com o tamanho do OVNI. Era do tamanho de uma cidade, era maior do que um Boeing, dizem alguns. O objeto visto ao norte em várias localidades de Putnam County era menor, mas também tinha a forma de um bumerangue e era silencioso, como a testemunha Ruth Holtzman diz. O mais estranho é que ele não fazia barulho, ele estava lá no céu como um fantasma. Quase ao mesmo tempo, John Miller estava em seu carro na direção de sua casa e viu o objeto. O OVNI disparava 2 luzes muito fortes sobre a superfície do lar, como se procurasse alguma coisa. Às 20h45, dezenas de pessoas que se encontravam no restaurante em Storm Valley viram um objeto em forma de bumerangue com várias luzes brancas. 3 outras pessoas ficaram ainda mais próximas do objeto e pararam seus carros no acostamento. Os avistamentos continuaram nos 2 municípios até as 22 horas. Então, as testemunhas estavam em um experimento mecânico de avião, que afirmou que o objeto não se parecia com nada que já haviam visto. O último avistamento ocorreu próximo à cidade de Danbury, quando o executivo da IBM viu uma luz maior do que um avião 747 próximo de sua casa. De todos os relatos, talvez o mais importante, não apenas por ser um assunto de segurança nacional, tem acontecido no complexo do reator nuclear de Hudson River, em Buchanan, Nova York. O avistamento, diferente de muitos outros, não foi publicado nos jornais na época. Imbróglio. Só soube desse evento quando um ouvinte de um rádio ligou para o programa e contou o ocorrido. A testemunha, um segurança do complexo, diz que ele e outros 11 seguranças viram um enorme OVNI pairar a 300 metros de altitude sobre um dos reatores por mais de 10 minutos, no dia 24 de junho de 1984. Imbróglio perguntou se ele queria dar uma entrevista pessoalmente, mas o guarda chamado por Imbróglio de Cal disse que teria que pedir permissão ao seu superior. Essa permissão até foi dada, mas logo depois cancelada, os policiais impediram de comentar sobre o assunto. Quando Imbróglio foi à televisão tratar sobre o incidente, foi-lhe dito que as autoridades estavam relutantes em admitir que seus policiais tinham visto um disco voador devido ao medo de serem criticados. Mesmo assim, Brock não conseguiu conversar com Cal e alguns dos seus colegas algumas vezes. Segundo os seus relatos, foram 2 avistamentos. O primeiro ocorreu no dia 14 de junho, quando Cal e outra segurança viram 10 ou mais luzes numa estrutura em forma de um bumerangue por quase 15 minutos. As luzes eram incrivelmente brilhantes. Na noite do dia 24, o objeto reapareceu no mesmo lugar de antes. As luzes em semicírculo primeiramente piscaram na cor amarela, depois branca e então azul. Quando ele chegou a menos de 150 metros, puderam ver a sua estrutura em forma de cone. Seu tamanho foi estimado sendo maior do que 3 campos de futebol.
O OVNI passou tão devagar que eles podiam acompanhá-lo andando. Somente um dos reatores estava funcionando naquela época e foi sobre ele onde o objeto passou, chegando a uma distância de 10 metros. Um dos seguranças do complexo filmou a ação com uma das câmeras de vigilância. Ele era tão grande que a câmera só conseguia filmá-lo por inteiro quando abriu suas lentes em 180 graus. Durante o trajeto do OVNI até o reator 3, os detectores de movimento, os sensores de segurança não dispararam. Quando a base da Guarda Nacional, que ficava vizinha à usina, foi alertada para enviar um helicóptero para perseguir o OVNI, ele desapareceu. No dia seguinte, o chefe da segurança disse aos seus funcionários esqueceram o episódio. As gravações de vídeo e o áudio foram retiradas. Em meio à onda ufológica, em Hudson Valley, o editor da revista científica Discovery, Leon Jaroff, feroz crítico da ufologia, declarou que havia solucionado os avistamentos. O OVNI publicou a revista. Era uma ilusão provocar transquadrilha de aviões Stormy Valley, que voava extremamente próximos de uma formação de bumerangue. Enquanto a revista não conseguia explicar os relatos onde as testemunhas diziam que não haviam som algum, quando uma esquadrilha de aviões monomotores não produziam barulho, pergunta. A Discovery também não explicou que muitas das testemunhas ficaram consideravelmente próximas ao OVNI. E ainda, como a esquadrilha poderia ficar pairando no mesmo lugar, pergunta. Outro ponto não discutido pela publicação foram os relatos, onde se diz que o objeto atingia grande velocidade em segundos e parava de maneira brusca. Nullarbor, Austrália. Na manhã de 20 de janeiro de 1988, Fay Knowles, sua esposa e seus filhos, Patrick, 24 anos, Senna, 21, e Wayne, 18 anos, viajavam de carro através de uma rodovia na planície Nullarbor. Por volta das 4 horas da madrugada, a família trafegava entre Madurai e Mundrabilla, tendo sim ao volante Patrick no banco passageiro. Em dado momento, uma luz intensa surgiu à frente do veículo na estrada. Impressionou com o avistamento, o motorista perguntou ao irmão se aquilo seria um espaçonave. Patrick rejeitou a ideia. Ainda impressionado com a experiência, Patrick tentou aproximar-se da estranha luz para observar melhor. A aproximadamente 20 metros de distância da luz, um objeto em forma de ovo, intensamente iluminado, cruzou à frente do veículo, chegando muito próximo ao solo. Instintivamente, sem desviou o carro para evitar a colisão com o objeto, mas quase batendo em uma caminhonete que vinha em sentido contrário. O estranho objeto circulava ao lado direito do carro da família Knowles. Knowles. E aparentemente seguia a caminhonete que passava em sentido contrário. Sim, resolveu seguir o outro, mas desistiu em seguida, retomando a viagem. Logo depois, todos ouviram um barulho forte, como se fossem pancadas no veículo. Ao mesmo tempo em que o carro parecia estar pesado, logo em seguida o veículo foi aparentemente suspenso um pouco acima da estrada. A senhora Knowles abriu a janela e colocou sua mão sobre o teto do veículo. Ela sentiu algo macio, elástico e levemente quente. Ao recolher a mão, percebeu que ela estava suja de um pó muito fino, escuro e que exalava um cheiro fétido, semelhante à de carne em decomposição. Isso assustou a todos dentro do veículo. Em seguida, todos ouviram um ruído intenso vindo da parte de cima do veículo. Os dois cães da família entraram numa espécie de frenesi, ao mesmo tempo em que tudo tornou-se lento e distante para todos os passageiros. Nenhum dos passageiros sabe determinar quanto tempo seu carro permaneceu no ar ou quanto tempo durou o estado alterado de consciência. Apenas lembram-se que o veículo foi recolocado novamente na estrada com uma certa violência, a ponto de estourar o pneu traseiro. Sim, imediatamente guiou o carro até o acostamento, onde todos saíram e esconderam-se em arbustos próximos, onde permaneceram por alguns minutos. Após verificar que o objeto havia ido embora, eles trocaram o pneu do carro e seguiram até a cidade mais próxima. Ao chegar a uma parada, encontraram um caminhoneiro chamado Graham Henley, que dirigia pela estrada quando avistou um objeto voador emitido luz intensa pelo espelho retrovisor. O objeto permaneceu invisível por aproximadamente 5 minutos. Todos examinaram o carro, identificando quatro amassados no teto, danos no pneu e uma fina poeira negra, tanto dentro quanto fora do veículo. Em seguida, todos retornaram ao local do avistamento, onde descobriram marcas de derrapagem, pegadas e sinais que batiam com o relato da família Knowles.
Knowles. A família seguiu viagem, chegando a Seduna, onde prestaram depoimento à polícia local, que confirmou o choque emocional das testemunhas. Também verificaram o veículo, constatando as estranhas marcas e a presença de fina poeira escura. Pesquisadores da UFO Research South Australia, iniciaram imediatamente uma investigação do caso. Entretanto, a pesquisa foi prejudicada pela mídia sensacionalista, que restringiu o acesso às testemunhas e posicionou-se como donos do caso, dificultando qualquer pesquisa objetiva por parte dos ufólogos. Este veio de informação divulgada posteriormente que não havia amostras de poeira significativas para uma análise. Entretanto, os ufólogos conseguiram amostras significativas que foram enviadas para análise de laboratório. A análise revelou diferenças substanciais entre as amostras de poeira de dentro e de fora do veículo. Entretanto, em ambos os casos, nada de anormal foi detectado. Samambaia, Distrito Federal. No dia 4 de fevereiro, o senhor João Pinto Alencar, 74 anos, paraibano, morador de Samambaia, há mais de 6 anos, teve um contato aterrorizante com um OVNI. Seu João, como é conhecido, tem a reputação de ser uma pessoa humilde, chegando a ser ingênuo às vezes. É conhecidamente uma pessoa muito religiosa e cética quanto à existência de formas de vida extraterrestre. Entretanto, essa opinião mudaria naquela noite de fevereiro de 2003. Às 22h15, ele saiu de sua casa para fumar o seu cigarro de palha. Estava olhando para o céu, despreocupado, quando percebeu um estrela muito maior do que as outras se movimentando em vai e vem no céu. Aquilo o deixou muito intrigado. Ele observava aqueles movimentos sem acreditar no que os seus olhos estavam vendo. Olha, eu estava vendo aquilo, mas não acreditava. Parecia coisa de filmes. Eu não acreditava em discos voadores. Como eu estava de noite, eu não sabia se estava perto ou longe. Relatou posteriormente. A casa do senhor João está localizada no terreno isolado dentro de Samambaia, cercado por uma vegetação de cerrado, algumas árvores retorcidas e plantas muito baixas. À medida que ele ia andando para a frente da sua casa para ver melhor aquela estrela, parecia que se aproximava ainda mais. Quando ele ficou distante a cerca de 200 metros de sua casa, a luz aproximou-se com uma velocidade incrível. Ficou a menos de 60 metros de onde se encontrava. O paraibano já não conseguia mais se mexer devido ao medo. Segundo seu relato, o objeto era redondo e emitia uma luz amarela alaranjada muito forte, principalmente no seu centro, que parecia ser sólido. Ele parecia girar dentro de si, como um liquidificador. O senhor João chegar a pegar uma manga, tirar a casca, colocar com água no liquidificador e ligar. Era daquela maneira que ele viu o objeto girar. Tinha em torno de 30 a 40 centímetros de diâmetro. Em nenhum momento ele ouviu o som vindo do objeto. Ele ficou fitando aquela luz por quase 30 segundos. Quando então tomou coragem e começou a correr. Devido à sua idade, não conseguia correr muito e sempre olhava para trás para ver o objeto. E cada vez mais o objeto se aproximava, seguindo. Ele entrou em desespero e caiu. Rapaz, eu caí de joelhos no chão e comecei a rezar. Eu tinha certeza que aquilo ia me comer. Ele sentia a quentura daquela coisa, disse o senhor João. Ele fechou os olhos e se encolheu. Depois de quase 3 minutos, abriu os olhos e levantou-se. Tudo estava calmo e quieto. Nenhum sinal daquela bola de luz. O senhor João voltou correndo para casa e contou tudo à sua mulher, que disse não ter visto ou ouvido. Que disse nada ter visto ou ouvido. A senhora viu e informou que seu marido só ficou fora de casa por uns 20 minutos. E que não estranhou isso, porque sabe que ele gosta de andar após o jantar. Mas que nunca foi interessado por discos voadores. Ela disse acreditar em seu marido sem pestanejar. Civilizações do espaço visitando o planeta Terra.